Fala, meus amigos, tudo bem com vocês aí? Tudo tranquilo? É isso aí, estamos aqui em Itanhaém, hoje aqui na Praia do Suarão. Uma praia também, pra falar a verdade, bem movimentada, bem conhecida, né? Uma estrutura bacana. Nesse sabadão, né? Sabadão, hoje, dia 20 de agosto de 2022. Agora por volta de 14 horas, 14 e pouquinho. Temperatura 19 graus, meus amigos, agradabilíssima pra falar a verdade, viu? Apesar de não ter sol, tá um mormacinho bacana, algumas pessoas até aproveitando esse lindo marzão. Então hoje, nesse sábado, a gente vai registrar um pouquinho para vocês aqui a orla da Praia do Suarão e vamos chegar até o mar lá na frente. Um lugar muito bacana mesmo, sinceramente. Super indico para quem quiser vir conhecer. Aqui é um ambiente familiar. Uma praia, falar a verdade, com uma estrutura legal. Beleza? É isso aí. Então vamos dar uma voltinha aqui, meus amigos, e aproveitar um pouquinho desse sábado juntamente comigo. E desde já agradecer a todos os membros do canal, todas as pessoas que apoiam o nosso simples trabalho aí, meus amigos. Muito obrigado mesmo. Agradecer de coração também a todos os inscritos, aqueles que não são inscritos, mas que acompanham nossos vídeos. Muito obrigado mesmo pelo apoio, pela companhia. Vocês são demais. Se não fosse vocês, o canal nem existiria, pode ter certeza. Olha que maravilha, meus amigos. Marzão um pouco agitado, né? Mexido. Avançou, mas não tanto quanto eu imaginei. Afinal de contas, o tempo mudou para melhor. É isso aí, a chuva deu um break. Temperatura agora agradável. Acredito que quem desceu vai aproveitar pelo menos o domingão. Amigos, esse vídeo vai ficar um pouco longo, que eu vou andar na orla aqui. Vou aproveitar que já terminei o expediente hoje. Trabalhei até meio-dia. Meio-dia e meio, mais ou menos. Meio-dia e 40. Agora eu vou... Sou obrigado a registrar um pouquinho mais de Itanhaém, né, meus amigos? E agradecer a todos vocês aí que acompanham, que incentivam a gente a fazer esse simples trabalho que a gente faz aqui. Inclusive pedir para quem puder deixar no comentário aí pra gente interagir. De onde você está assistindo o vídeo aí, a temperatura que tá, como tá o tempo aí, pra gente ter noção, né, até onde o vídeo tá chegando, meus amigos. Isso é importantíssimo. Pedir para quem não foi inscrito, se inscreva no canal aí. Clica no botãozinho vermelho e inscreva-se. Faça parte aí da família Antônio Basaglia e acompanhe nossos vídeos. Uma estrutura bacana para criançada, meus amigos. Eu gosto muito, para falar a verdade, viu? Vamos entrar aqui, vamos chegar até na frente. Aí, crianças até 10 anos. Pior que tá rolando um somzinho ali, meus amigos. Ixi, Maria, olha o esquema do chuveiro aqui, ó. Que bacana, meu. Devagar, senão quebra. E aqui na frente, AFPESP, Itanhaém. Um clube aí bacana aí, né? Na verdade, né? Uma colônia de férias. E em Peruíbe também eu vi uma lá. Ficar na beira da praia também, uma estrutura muito bacana. Vários amigos aí do canal conhecem, frequentam, né? E sempre falam bem. Estrutura gigante mesmo. Nossa senhora, deve ser top, hein? Mandar um abraço a todos os amigos aí de Itanhaém que acompanham nosso trabalho. Mongaguá, Peruíbe, Praia Grande. O litoralzão sul inteiro, norte. A todos, né, meus amigos? Eu sempre digo, o vídeo chega longe. Algumas pessoas até fora do Brasil acompanhando nosso simples trabalho feito aqui de Itanhaém. Meu Deus do céu, isso é gratificante demais. Olha aqui, tem até uma plaquinha ali, ó. Welcome. Água salgada, alma lavada. Proibido pisar nos sonhos, pisa na areia. Top, né? Vamos chegar até o mar ali, meus amigos, pra gente poder escutar um pouquinho do som da natureza? É, algumas mesas, né? Tá bem tranquilo. Porque a previsão não era tão boa, né, meus amigos? Então acredito que muitas pessoas não vieram. Ou vão chegar daqui a pouco também, né? Mas... um dia maravilhoso, como eu disse, quem vier vai aproveitar o fim de semana. Hoje, sabadão, e amanhã, segundo a previsão, vai ser mais ou menos assim, meus amigos. Temperatura chegando a 19 graus. É, hoje tinha possibilidade de chuva, mas pelo que eu vi, tá tranquilo, só se for mais tarde. Então, quem veio, com certeza vai aproveitar.
As lojinhas aqui sempre abertas. Hoje, como o tempo não tá legal, de açaí tá fechada. Mas como eu disse, tem uma estrutura bacana essa praia, meus amigos. Bombeiro aqui do lado. Os quiosques legais, uma estrutura. Parquinho, né? Um playground pra criançada também. Aproveitar, afinal de contas, não é só os pais que têm que aproveitar, né? Todos têm que aproveitar. Essa aqui é a nova parte da orla da Praia do Soarão. Ficou muito bonita também. Vamos ver se a gente consegue descer ali. Sentido marzão. É, tá rolando um som bem alto aqui no quiosque. Até parei de gravar. Porque é complicado, né? Como vocês sabem. O barcão top aí, meus amigos. Você tá doido, hein, dos bombeiros. Hoje tá bem tranquilo. Eles estão num dia bem sossegado, né? Porque praticamente ninguém na praia. Mormação gostoso. Não está frio. Um dia bacana, eu gosto de dia assim, bem sossegado mesmo, né? Poucas pessoas. O atendimento até melhor no quiosque, né, meus amigos? A qualidade do alimento também. Sinceramente, eu gosto da praia mais vazia, né? Claro que ela movimentada é bacana também. Só que você vai pedir uma porção, demora lá 1 hora e meia, 2 horas e olha lá ainda. E já vem daquele jeito. Você pede aquela batata, vem com gosto de camarão, de peixe. Loucura do caramba pra atender. Então os caras fazem, tem que fazer milagre, né? Não tem jeito. Mas afinal de contas a praia é boa de qualquer jeito, né? Vai do gosto de cada um, mais cheia, mais vazia. Mas é linda e maravilhosa. Qualquer estação do ano, chovendo, no frio, no calor. Quem gosta da praia não se incomoda com isso, né? Eita lasqueira. Então é isso aí, meus amigos. Agradecer de coração a todos vocês pela força, pelo apoio aí. Todos os membros, todos os inscritos. Aqueles que não são inscritos, mas que assistem nossos vídeos. Gratidão a todos vocês, pedir para quem não foi inscrito, se puder, se inscreva no canal, dessa forma irá ajudar positivamente o nosso trabalho, né? Incentivando cada vez mais a gente a fazer novos vídeos para vocês, beleza? Então é isso aí, desejar um excelente fim de semana, abençoado, iluminado, com muita saúde e paz a todos vocês. Deus abençoe, estamos juntos e misturados e até o próximo vídeo. Sabe por quê? Porque eu fui! Mas antes disso, vou registrar o... Um pouquinho aqui o sol da natureza.